Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. O Som da Vocação pede a sua atenção para mais uma vez chegar até onde você está. É o canal Casa Jesus Bom Pastor que nos proporciona este momento de comunicação. Então, estamos em pleno ano novo, 2023. Um novo olhar, um novo impulso, uma nova oportunidade. Sim, o hoje é sempre novo e é uma dádiva de Deus para nós. E eu vou lhe perguntar, como você iniciou esse ano de 2023? Com um olhar para frente, com certeza, para o amanhã. E o amanhã mais feliz depende do hoje vivido e depende do que escolhemos, do que nós assumimos. Há um dito que fala que do amanhã não temos certeza. Sim, mas o jeito como vivemos o presente pode nos dar um parâmetro de como será o nosso amanhã. Portanto, o convite que fazemos a você aqui é: faça as suas escolhas com um novo olhar sobre a sua vida. Viver a vocação é concretizar o nosso sim à vida, a uma escolha que vai orientar todos os nossos passos segundo o projeto que Deus tem para cada um. O futuro que nós queremos passa pelas escolhas e a força de vontade de agir, de buscar e principalmente de sonhar. Sonhar com o sonho de Jesus, ver com o olhar de Jesus, amar com o jeito de Jesus. Esta, meu querido jovem, minha querida jovem, esta é a construção que somos convidados a desenvolver nesse ano. Viver a vocação a qual Ele nos chama com alegria, com entrega, sem medo. A messe é grande, o mundo é muito grande, são bilhões de pessoas que ainda não conhecem Jesus e nem sua proposta de vida, que ainda não descobriram o sonho de Deus para as suas vidas. Deus precisa de você, precisa de mim, precisa de nós, de muitos colaboradores para o anúncio do Evangelho. Ele precisa de gente criativa, corajosa, pessoas fiéis a Cristo e ao ser humano, pessoas que ouvem o Espírito, que sabem ler os sinais dos tempos. Quem nos diz isso é o nosso querido Padre Alberione, o nosso apóstolo da comunicação, fundador da família paulina. Jovem querido, jovem querida, você que ama, valoriza as coisas de Deus. É de você que Deus precisa e é com você que Ele quer contar. Ajudá-lo a transformar as dores em alegrias, o desespero em esperança, a violência em dignidade. A semente do Evangelho, a semente do amor está em cada pessoa, mas muitos não sabem disso. Ela precisa ser cultivada em cada pessoa, em cada povo, em cada cultura. Sempre o Evangelho anunciar,
isso que desejamos, irmãos. É isso que queremos, é isso que procuramos, é isso que desejamos, irmãos, fazer de todo o coração. Venha, não tenha medo. Venha conosco ajudar a cuidar da vida. Juntos sonhar o sonho de Deus, que todos tenham vida e vida em abundância. Este é o nosso compromisso de cristãos batizados. Dúvidas? Converse com a gente. Nossa alegria é poder te ajudar. O Som da Vocação pela Casa Jesus Bom Pastor TV fica por aqui. Jesus, o Bom Pastor, te cuide e te conduza nos seus caminhos. Obrigada pela sua companhia. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.